global conferred governance in times of volatility. I think historians will say there are always times of volatility, although that's not what interests us today. What interests us today is the times of volatility that we are living through. And we wonder, is there an Atlantic response? At least I wonder, is there an Atlantic response? We come from an era which was highlighted and cemented, I think, in the Second World War. Great unity between the United States and Western Europe. And does that still exist in the world that we live in today? I have two guests who will are more than adequate to speak interestingly about this subject. And I think that we will begin with you, Mr. Rasmussen, as our foreign guest. You should go first. Thank you very much indeed, and thank you very much for the invitation to attend the Estoril conferences this year. And as you mentioned, the theme of the session this afternoon is global governance in times of volatility, the Atlantic response. So I will focus on the Atlantic response, and let me go directly to the bottom line. I think the Atlantic response to current global challenges should be to establish and develop a truly integrated transatlantic community. But before coming to that, let me put all of that into a greater perspective. After the end of the Second World War, the Americans took the lead to establish a new world order, to establish a set of institutions that could promote peace and prosperity. The United Nations was created, the Bretton Woods system was created to provide a framework for peaceful economic collaboration, in particular the International Monetary Fund and the World Bank. As regards trade, the so-called GATT framework was created, which later became the World Trade Organization, WTO. And regionally, we saw the establishment of NATO as the bedrock of Euro-Atlantic security, and the establishment of NATO actually gave room to development of a European economic cooperation within which later became the European Union. So in sum, this international order created a global governance system that created an unprecedented era of peace, progress, and prosperity, and an international order that also allowed emerging powers like China to rise peacefully within the system. And this is the reason why this international order has also been called Pax Americana. Now, we see this order being challenged. When it comes to security, Russia is challenging this system. Russia obviously doesn't accept the unipolar world that was established at least after the end of the Cold War, and Russia has grabbed land by force in Ukraine and violated international law and its international commitments. We see non-state actors as the Islamic State, Al-Qaeda, and other terrorist networks challenge the current international order. We see cyber crime, cyber hackers challenge nation states. And when it comes to economy,
We have also seen examples of beginning fragmentation. The so-called BRICS countries, Brazil, Russia, India, China, South Africa, have established a BRICS development bank, and China has taken the lead to establish an Asian infrastructure investment bank. Some of these initiatives have been considered a challenge to the international order that was established immediately after the Second World War. Now, it's clear to me that if we are to promote a global dialogue and improve global governance, we need to reform some of these institutions. We need to reform the United Nations to streamline structures and streamline decision making. We also need to broaden the representation in the Security Council to reflect today's changing world order. When it comes to the Bretton Woods institutions, the IMF and the World Bank, we also need to reform these institutions so they better reflect the increasing economic weight of emerging powers. And finally, we also need to give a push to liberalization of world trade and break the stalemate within the World Trade Organization through regional trade agreements. So within this overall global perspective, it is my analysis that we need to develop a stronger, truly integrated transatlantic community in three strands of work. We need to strengthen security cooperation across the Atlantic. We need to increase the economic cooperation across the Atlantic. And we need to strengthen people-to-people contacts. First, on security, we must strengthen NATO as the bedrock of Euro-Atlantic security, firstly by further enhancing our territorial defense. Some steps have already been taken as a response to the Russian aggression against Ukraine, the establishment of a very rapid reaction force, a spearhead force that can be deployed very rapidly to countries threatened by outside aggressors. We also need to improve the capacity of crisis management because the security challenges come not only from the East, but also from the South, East. We saw an example in 2011 that NATO took responsibility for the operation in Libya. And we should also, in the future, be capable to take responsibility for such out-of-area operations. NATO needs to improve its ability to participate in capacity building, for instance, to help fragile states in developing a stronger security sector, modernize and improve their security forces. And NATO should further strengthen what we call cooperative security, that is, develop strong partnerships with countries across the globe, realizing that in today's world, it takes strong partnerships to accomplish our security mission. And all this leads to the conclusion that a strengthened transatlantic security cooperation will also take increased investments in defense. The current burden sharing across the Atlantic is not fair, that the Americans pay 75% of the total bill for our common security. We, the Europeans, should pay more. Now, that leads me to the economic side of this truly integrated transatlantic community.
Already today, Europe and America are very much dependent on each other economically. Together, the US and the EU represent 50% of the global GDP, 40% of global trade. And currently, a new transatlantic trade and investment partnership is being negotiated between the European Union and the United States. The core elements of this partnership agreement would be the abolition of tariffs and an ease of the regulatory burden. And both of that, both of these elements would boost our economies, would give an increase in exports, would create new jobs on both sides of the Atlantic. As an example, in 2011, the European Union concluded a free trade agreement with South Korea. And since then, the European Union has increased its exports to South Korea by more than 30%. So it's clear that such agreements will boost economic development. Let me point to one very specific aspect of such an economic partnership agreement between the United States and Europe, namely energy. Energy has increasingly become part of security policies because the European Union is very much dependent on imported energy, not least from Russia. The European Union imports more than half of its energy consumption from abroad, but when it comes to oil, the European Union imports 90% of its oil consumption and 60% of its gas consumption. And many EU countries are heavily dependent on a very limited number of suppliers, and some of them are 100% dependent on Russia. And obviously, that makes them very vulnerable. And we have very poorly integrated energy markets within the European Union, which also leads to much higher prices than necessary. So currently, the European Union is developing a so-called energy union, which will diversify supply, make a truly internal energy market with free-flowing energy across borders, will increase energy efficiency, and reduce CO2 emissions, just to mention some of the important elements in this new energy union. But when I'm mentioning it in connection with the Transatlantic Trade and Investment Partnership, it is because I think this trade and investment partnership should also have a particular energy chapter. Currently, it's not part of the negotiations, but I think seen from a security perspective, it would be of utmost importance to add this energy chapter. It would be in Europe's interest, but it would also be in the United States' interest. And in particular, the United States should lift the current oil export ban so that the United States would be in a position to actually export oil to, for instance, Europe. We all know about the American shale gas adventure. In a very few years, the United States will be self-sufficient when it comes to energy. And seen in that perspective, and as a strengthened cooperation across the Atlantic, also when it comes to energy, would actually contribute in a very significant way
to improve energy security in Europe. And this is the reason why I would argue that an energy chapter should be added to the transatlantic trade and investment partnership. But finally, this goes beyond military and security. This goes beyond economy. It's also about people-to-people contacts. So in my opinion, the third element in this truly integrated transatlantic partnership or community should be enhanced people-to-people programs, exchange programs within education, science, exchange programs for students, teachers, artists, just to mention some important areas. Now, to conclude all this, speaking about global dialogue and global governance, I wouldn't like to see an inward-looking, closed transatlantic community. On the contrary, it should be outward-looking, it should reach out, in particular to like-minded democracies around the globe. actually, I think the vision should be to create what I would call an alliance of democracies, where the transatlantic community reaches out to countries across the globe like Australia, New Zealand, Japan, South Korea, India, Chile, Brazil, Argentina, Uruguay, Israel, South Africa, Ghana, just to mention some of the democracies in the world according to the institution Freedom House. Let me stress that such an alliance of democracies would not undermine the United Nations. We need a forum like the United Nations to meet everybody, whether they are autocrats or democrats. We need that forum. But what I envision would be to establish what I would call a democratic caucus, a forum where democracies could consult, could exchange views, could coordinate positions within the world's multinational institutions. I think, in conclusion, that in order to advance the global dialogue and improve global governance, we need to strengthen the voice of democracy and counterbalance the autocrats and terrorists who are challenging the rules-based international order that had created this unprecedented era of progress and prosperity since the end of the Second World War. Thank you. Thank you. And now it's your turn. Ambassador Vale Almeida. Thank you very much. Good afternoon, the Secretary General, everybody. A few words in English, but then I will switch to another European Union official language, if I may. Thank you, Secretary General, for your leadership of NATO and your leadership as Prime Minister of Denmark. We had the opportunity to work together when I was in Brussels, and I know how much you did for Europe and for NATO. But if you allow me, I will proceed in Portuguese now, which is a beautiful language of the European Union. Thank you very much. Bom dia, boa tarde a todos. É um prazer estar em Portugal, é um prazer estar no Estoril, é um prazer estar nas conferências do Estoril. É a minha segunda vez. Fica aqui um recado para os patrocinadores. A outra sala era muito mais engraçada que esta. Portanto, fica o recado, ponho um bocadinho mais de apoio financeiro para conseguirmos voltar à outra sala. É um prazer também porque encontro pessoas que já não vejo há muito tempo, encontro muitos amigos. E encontrei hoje aqui um amigo meu, que trabalhou comigo vários anos, um grande economista, um grande funcionário europeu que se chama António Cabral e que está ali, como sempre, discretamente sentado. Porque é que eu vos falo nele? Não só porque é um amigo, mas também porque eu sou benfiquista e ele é do Belenenses.
Portanto, queria aqui, nesta plateia, dizer um obrigado ao António e a todos os hostes bolonenses pela contribuição que deram. É, no fundo, um exemplo, uma ilustração do que é a mensagem desta conferência. Uma solução local para um problema nacional. É esse o espírito das conferências do Estoril. Mas eu estou aqui para falar de coisas um bocadinho mais sérias do que o futebol ou do que a amizade, se é que há alguma coisa mais séria que o futebol e a amizade. E queria retomar as três palavras-chave desta sessão, que para mim são volatilidade, governação e Atlântico. E tentar um bocadinho dar a minha visão das coisas, que não é substancialmente diferente da que expôs o Sr. Rasmussen, embora tenha algumas nuances diferentes. E era isso com que eu queria ocupar um pouco do vosso tempo nos próximos 10, 15 minutos. Volátil porquê? Porquê é que dizemos que o mundo hoje é volátil, perigoso, imprevisível? E a questão implícita na introdução do Martim está correta. O mundo viveu muitos momentos de volatilidade. E vai continuar a viver no futuro, certamente. Porquê é que este é particularmente importante? Para já, porque é aquele que estamos a viver, e o passado podemos nós bem, e o futuro ainda melhor, mas temos que lidar com o presente. Mas vamos tentar perceber porque é que ele é tão volátil a este momento. Eu acho, e vou tentar ser simples, para ser rápido, eu acho que, essencialmente, porque os últimos 30 anos, desde meados dos anos 80, desde a queda do Muro de Berlim, as coisas, o mundo mudou, mudou depressa e mudou muito. Parafraseando um grande líder europeu, nunca tanto mudou em tão pouco tempo, afetando tanta gente. Isso é uma verdade histórica. Se olharmos para o passado da humanidade, é difícil encontrar 30 anos em que tanta coisa tenha mudado tão rapidamente, com impacto sobre tanta gente. Para mim, foi a conjugação de três realidades quase simultâneas. A primeira, a hiperglobalização. Nos primeiros 15 anos do século XXI, o PIB mundial mais que duplicou. A economia mundial cresceu a um ritmo anual de 3,4%. Isto é inédito. A segunda dimensão desta realidade dos últimos 30 anos foi, obviamente, a queda da União Soviética, o fim da Guerra Fria e a abertura da China. O terceiro foi uma revolução tecnológica sem paralelo em termos quantitativos e qualitativos. Já se falou aqui, pelo menos ontem, em algumas das intervenções que eu ouvi disso, esta revolução tecnológica, dizem os especialistas, é diferente na sua essência e nas suas consequências daquela que vivemos, por exemplo, na segunda a revolução industrial e outros. É evidente que o balanço que fazemos destes 30 anos tem que ser positivo. Se considerarmos os milhões de pessoas que saíram da pobreza, extrema, em muitos casos, se considerarmos as melhorias em termos democráticos, em termos de liberdades, nestes 30 anos houve menos conflitos do que em décadas anteriores, houve desenvolvimentos espetaculares em termos dos direitos do homem, dos direitos das minorias, dos direitos das mulheres. Portanto, o balanço tem que ser positivo. E o mundo hoje está melhor do que estava há 30 anos. E a minha geração e a geração dos meus pais passa à geração que está aqui bem representada dos millennials, a meu ver, uma herança muito positiva. Mas temos que fazer um balanço também realista destes 30 anos. E esse balanço realista diz-nos que ainda não é um mundo perfeito, ainda está longe de ser um mundo perfeito. E nos últimos anos, e falo dos últimos 2, 3, 4, 5 anos, acumularam-se sinais perturbadores de riscos que estamos neste momento, com os quais temos que lidar hoje. Muito rapidamente. Primeiro sinal, a crise financeira de 2007 e anos seguintes. Segundo, a vaga de revoltas, de protestos, de manifestações, que começou com a Primavera Árabe, ou a chamada Primavera Árabe, mas que, no fundo, alastrou todo o mundo naquilo que o Sr. Brzezinski chama um acordar global.
a ocupação da Crimeia, o aparecimento do Estado Islâmico, acabou de entrar em Palmira e apresta-se a destruir mais um imenso património da humanidade. As migrações no Mediterrâneo, mas não só, também no Índico, também agora no Pacífico, e não sabemos o que é que vai acontecer quando as alterações climáticas tiverem um verdadeiro impacto. Um dos temas que eu mais discuti na América nos últimos 4 anos, e foi a maneira que eu consegui de interessar muita gente nas alterações climáticas, que não era propriamente o assunto do dia na América, foi através, está aqui o Sr. Ministro da Defesa, que conhece bem estes assuntos, através da dimensão de segurança das alterações climáticas. Nós ainda não temos bem em noção do que quantos milhões ou centenas de milhões de pessoas vão ter que se deslocar com a simples elevação do nível das águas neste mundo e a dimensão de segurança dessa. O último sinal que me parece muito importante é, obviamente, neste contexto destes últimos 30 anos, nesta velocidade estonteante da mudança do mundo, a governação ficou para trás. A governação, as modalidades de governação do mundo, a todos os níveis, não acompanharam a evolução do globo. Falou-se ontem aqui, Moisés Naim, mas também o outro orador inicial, Todd Scott, sobre a deterioração dos poderes. O que é que nós assistimos atualmente? A autoridade, os governos, todos aqueles que exercem, de alguma maneira, uma autoridade, perderam poder, perderam a autoridade e perderam legitimidade. O poder transferiu-se do nível nacional para o nível regional, o caso da União Europeia é evidente, mas também para o nível global. As autoridades nacionais têm menos capacidade de transformar ou de lidar com os problemas nacionais à estrita escala nacional. Mas também se transferiu das autoridades, dos poderes executivos, para os mercados, e vimos no contexto da crise financeira, mas também para os indivíduos, e vemos agora, porque ontem falámos muito nisso, a capacidade que indivíduos têm de dominar e de determinar a agenda política. Mas também se transferiu em termos geográficos, obviamente, em termos de longitude e latitude, o poder está a transferir-se do norte para o sul e para leste. Portanto, estes sinais são perturbadores, temos que ter bem consciência deles e determinam em larga medida porque é que esta volatilidade é talvez diferente de outras e certamente relevante e importante e merece a nossa atenção. Eu vejo na área da governação, segundo ponto, segunda palavra-chave, 8 desafios. O primeiro é um desafio ligado à geopolítica. Estamos a assistir ao regresso da geopolítica. Quando o Sr. Putin diz isto aqui é a minha zona de influência, estamos a voltar a conceitos, a noções, a uma cultura de defesa e de segurança e de política externa anterior a estes 30 anos. Voltamos a um léxico que já não víamos há muito tempo. Outra questão é a questão da segurança. Todos nós queremos segurança. Para nós, para os nossos filhos, para as nossas famílias, para o nosso país. Quantos de nós estamos dispostos a pagar o preço dessa segurança? Em termos financeiros, se eu lhe disser, se eu perguntar a algum de vocês, prefere reduzir o subsídio de emprego para comprar mais submarinos, submarinos é talvez não seja o melhor caso aqui, mas para comprar tanques, toda a gente vai dizer, não senhora, que parvoíce, porque é que a gente precisa de mais tanques? Vamos, mas é reforçar o subsídio de emprego. Ou em termos de privacidade, por exemplo. Um grande debate na América, grande debate na Europa, grande debate através do Atlântico. Será que estamos dispostos a que invadam a nossa privacidade para garantir a nossa segurança? É um paradoxo. O debate sobre a segurança é um debate difícil. O Sr. Rasmussen falou há bocadinho da necessidade dos europeus aumentarem a despesa pública em termos de segurança e defesa. Vamos ver como é que esse debate evolui. Em termos de economia, estamos o que os economistas ilustres chamam de new mediocre, mediocridade, ou seja, crescimento baixo, inflação a zero e baixa criação de emprego.
E não só na Europa e não só na zona euro. Aliás, a zona euro, o António Cabral, corrigir-me se eu estou enganado, está neste momento a liderar em termos de taxa de crescimento. E vi outro dia uma sondagem na Bloomberg em investidores internacionais que diziam que o lugar mais atrativo para investir hoje é a zona euro. Mas, enfim, poderemos falar disso no debate, porque tenho, obviamente, ideias concretas sobre isso e talvez em contradição com algumas que aparecem no debate português. A outra questão é a desigualdade. Quando um livro como o livro do Sr. Thomas Piketty, que é um homem da quase extrema-esquerda francesa, intelectual francês, é um best-seller na América, há qualquer coisa que se passa aqui, não é? Há qualquer coisa que se passa aqui. E não podemos ignorar que há uma realidade que é fruto da globalização e que temos que encarar. A globalização não aumentou a desigualdade entre Estados, mas poderá ter aumentado a desigualdade dentro de alguns Estados. E essa é uma preocupação com a qual temos que ligar, porque se não lidarmos com ela, o que acontece é que forças populistas à esquerda e à direita vão aproveitar exatamente esse argumento para pôr em causa a globalização, para pôr em causa a economia aberta, para pôr em causa o comércio internacional, para pôr em causa soluções regionais de governação como a União Europeia. Temos um problema de autoridade, já ouvimos. É difícil, como dizia Moisés Naim eloquentemente ontem, é muito mais difícil exercer poder e muito mais fácil perder o poder no mundo atual. Uma questão de legitimidade. Não vamos entrar muito por aí, mas é um tema claríssimo. Há um fosso entre cidadãos e política. Não se pode resolver os problemas do mundo sem, pelo menos, tratar deste fosso e tentar reduzi-lo. Um último problema que me parece interessante é saber, mas enfim, disso levar-nos-ia para longas reflexões, o papel das potências. Mas se virem bem, Europa, Estados Unidos, Rússia, China, todas estas potências estão em transição. Algumas não se sabe bem para onde, mas há um debate interno, há um debate nos Estados Unidos. Os Estados Unidos deve ser the indispensable nation, the reluctant leader, or the absent nation. Na Europa também, não sabemos bem para onde vai a Rússia, sabemos que há grandes discussões na China sobre o futuro dessas potências. Portanto, o que fazer neste contexto? Muito rapidamente, eu acho que esta conferência do Estoril aponta uma perspectiva engraçada, de local solutions for global problems. Eu acho que é preciso mais do que isso. É preciso, no fundo, uma combinação de top-down e de bottom-up. Desculpem aqui as expressões inglesas, mas suponho que traduzem melhor a ideia. Ou seja, esforço que vem de baixo, a nível local, a nível regional, a nível individual, responsabilidade de cada um de nós, mas também a responsabilidade daqueles que têm o poder, daqueles que são líderes das nações, daqueles que são líderes de empresas e que devem trabalhar nesse sentido. Quanto ao Atlântico, onde é que está o Atlântico no meio disto tudo? Ora, eu acho que isto é um tema, estamos no lugar certo, um tema certo no lugar certo, à beira do Atlântico, aqui no Estoril, magnífico Estoril, e parabéns ao Estoril e parabéns a Cascais por ser o centro deste tipo de discussões. Para mim, o Atlântico, enfim, eu nasci em Lisboa, vivi a minha infância nos Açores, no meio do Atlântico, e trabalhei já dos dois lados do Atlântico. Portanto, para mim, o Atlântico é o centro do mundo. Tudo o que eu puder fazer e incentivar para realçar o papel do Atlântico, obviamente, contem comigo. Eu acho que o contexto atual é um contexto de responsabilidade para o Atlântico, mas também de oportunidade para o Atlântico. Responsabilidade, claramente, porque Europa e Estados Unidos, mas também outros países, estiveram na liderança do mundo durante suficientemente longo tempo para terem que assumir algumas das responsabilidades de resolver, ou encarar, ou enfrentar os desafios atuais. Mas também uma grande oportunidade. Eu não partilho de todo a ideia do declínio do Ocidente. Não compro isso. E podemos estar o resto do dia a discutir se quiserem, mas para mim não há declínio do Ocidente. O que é que a classe média da China quer ter como tipo de vida? Muito próximo da nossa. Muito próximo da nossa. Eu costumo contar uma história, sorry Fabiano, é a bit long, but uma família chinesa que tem uma primeira televisão, sinal mais óbvio de entrada na classe média, o segundo objetivo dessa família é ter uma segunda televisão. Porque, obviamente, o filho e a mulher querem ver coisas diferentes.
O terceiro objetivo não é uma terceira televisão, mas é decidir eles próprios o que veem naquelas televisões. E para mim isto é uma evolução, não é linear, não é garantida, não é absolutamente incontornável, mas está aí. E, portanto, eu não compro a ideia do declínio do Ocidente, aceito, naturalmente, que há uma redistribuição de poder no mundo, há o power shift, como se diz a expressão inglesa, obviamente que sim, e ainda bem que sim, ainda bem que sim, nós precisamos de mercados para os nossos produtos, precisamos de mercados para as nossas invenções, é ótimo que isso aconteça, foi o objetivo da minha geração, foi alargar a democracia liberal, a economia de mercado, a prosperidade ao resto do mundo. Portanto, há uma grande oportunidade aqui para o Atlântico, penso eu. Antes de mais, Atlântico Norte, o secretário-geral disse tudo o que havia a dizer sobre o assunto, é preciso reforçar a NATO, é preciso reforçar a União Europeia, é preciso reforçar a ligação, a sinergia entre a NATO e a União Europeia. Para isso, por exemplo, a solução do problema de Chipre ajudaria muito, e estou encorajado pelos últimos acontecimentos. É preciso lançar uma parceria transatlântica de comércio e investimento. Foi um dos meus principais objetivos quando estive em Washington. A coisa foi lançada, é difícil. Eu acho que é absolutamente indispensável, quer do ponto de vista económico, quer do ponto de vista geoestratégico, como disse o Sr. Rasmussen há pouco. Podemos voltar a esse assunto, se quiser, durante a nossa conversa. Mas o Atlântico não é só o Atlântico Norte. E como português, para mim, o Atlântico é mais que o Atlântico Norte. Eu acho que há aqui uma ideia que começa a germinar do outro lado do Atlântico, aqui em Portugal também. O Presidente General Barroso apoiou muito essa ideia quando esteve em Bruxelas. Os trabalhos continuam. Eu acho que as conferências de Estoril poderiam olhar para isso também. Que é a ideia, no fundo, dizer, devemos considerar uma bacia atlântica. Um espaço atlântico, norte e sul. E se pensarem um bocadinho, veem que há muitas coisas em comum. A questão, antes de mais, da economia. Se vamos fazer um mercado aberto no Norte, como já temos com o Canadá, como estamos a fazer com os Estados Unidos, como vamos relançar com o México, por que razão excluir o Sul? Por que razão excluir o Sul deste espaço económico? Obviamente que não podemos alargar o TTIP ao Brasil ou à Angola, não é isso que eu falo, mas podemos, através de outros mecanismos, incentivar a criação de um verdadeiro mercado na parte sul do Atlântico. A economia, claramente, mas também o clima, as alterações climáticas. Temos muita coisa em comum com esses países, podemos encontrar sinergias nessa área. Energia, you mentioned it before, Mr. Rasmussen. Energia é, obviamente, algo que une o norte e o sul, se virmos as complementaridades. Mas pensemos no tráfico de droga e na criminalidade que está a minar a África Ocidental. Houve um desvio do tráfico de droga da América Central para a África Ocidental vai, obviamente, afetar a Europa, claramente. Áreas de cooperação aí, óbvias, a meu ver. Desenvolvimento sustentável. Porquê é que Portugal entra aqui? Por razões óbvias. Na costa ocidental da América do Sul, temos um grande país de expressão portuguesa, na costa oriental da América do Sul, e na costa ocidental da África temos uma série de países que falam português, e entre eles alguns bastante importantes. A questão dos oceanos, mas também outras. Por exemplo, uma coisa que nos preocupa em alguns círculos é a presença de outros parceiros no Atlântico Sul. China, designadamente. No Atlântico Sul há matéria-prima, no Atlântico Sul há energia, no Atlântico Sul há potenciais mercados. Vejam o investimento da China na África, vejam o investimento da China na América do Sul. Talvez uma área de cooperação fundamental. Termino com Portugal, obviamente. Onde é que Portugal fica nisto tudo? Tem-se falado muito de Portugal periférico e essa designação sempre me irritou um bocadinho. Porque a periferia é um conceito, por definição, relativo. A gente só é periférico em relação a qualquer coisa. Mas erigir em conceito absoluto a periferia ou a perifericidade sempre me complicou um bocadinho. Ainda me complicou mais a existência daqueles acrónimos pouco agradáveis a que nós fomos associados a certa altura. Eu acho que devemos totalmente recusar essa ideia. Portugal não é periférico de maneira nenhuma. E se considerarmos o Atlântico, vejam ali aquela parte do mapa, no Atlântico somos super centrais. Quer dizer, somos o Luizão do espaço Atlântico. Portanto,
é por óbvias razões, a meu ver, uma aposta que Portugal deve fazer, obviamente, em plenitude da nossa integração e adesão à União Europeia, dou isso por garantido, obviamente, mas acho que há aqui uma nova fronteira que vale a pena explorar, em benefício de americanos, de canadianos, de mexicanos, de brasileiros, em benefício de europeus também. Eu partilho a ideia central da intervenção do Sr. Rasmussen. O mundo de hoje precisa de uma relação transatlântica mais forte. O Atlântico precisa de uma relação transatlântica mais forte. Obrigado.